Fantástico. Vamos lá, pessoal, ó, tá saindo muito aqui, ó. Saiu a seleção da semana agora, já mostro para vocês alguns trades ali com alguns itens da seleção da semana. Vamos aqui, ó. Ó, tá saindo demais aqui, ó. E dá pra gente fazer um lucro bem legal. Já mostro lá os nossos vendidos, né, para vocês terem uma ideia ali que dá para lucrar bem. Bom, esse aqui, vamos colocar 15 milhões, beleza? Ó, Grealit, acho que é essa a pronúncia, hein? Vamos lá, ó. É um 8.4, tá? Pegando barato e vendendo 14.250, não, dá uma olhada, 14.250. Bom, agora tem alguns packs legais ali por conta da seleção da semana, né? O pessoal tá abrindo e tal. Ah, não esqueçam os lances, tá? É um lance interessante esse pra mim, hein? Ó, já deram ali, beleza. 14 não, aí deixa, tá? Opa, aqui não, 15 não, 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 vamos ver aqui os lances que temos aqui, tem, tá saindo demais aqui, 11.750, 12, até 12 ali eu tô pegando, hein, pessoal? Ó, ah, meu Deus, 12 ali já passou, sai de mais 11, viu, 11.750, 11.500, beleza, da, ó, já foi embora um de 14, 14.250 eu tô vendendo, 14.250, logicamente quando a gente postar o vídeo pra vocês, vocês vão sempre dar uma olhada, né, pra ver se tá valendo. Deixa eu pegar aqui, ó, as nossas capturas recentes, agora, vamos aqui, ó, 3 horas e 39 minutinhos, será que é esse daqui? Ó, aqui, ó, aqui temos um, ó. Temos uma aqui, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar essa daqui só para mostrar para vocês. Tem mais ali, né? Eu vou só pegar essa daqui, vamos dar uma olhada, vamos lá. Esperando aqui. Ah, pessoal, dá like, tá? Vamos dar like aí. Vou entrar aqui, ó, enquanto vocês estão vindo ali, eu vou acessar aqui, vou mandar uns abraços aqui, pessoal que comentou no último vídeo. Olha lá, ó. Vamos ver o que a gente vai pegar ali, ó. Vamos ver ali o que a gente vai pegar, hein? Ó, 11, pronto, pegamos. Tá vendo, ó? E já lança 14 ali, é o preço dele. Tá? 14, beleza ali, show de bola. Tem mais captura? Acho que tem aqui. Vamos ver se eu consigo até pegar mais algumas aqui. É um 8.4, item muito bom, tá? É, faz alguns dias aí que ele tá bom nesse tipo aí. Deixa eu ver se ainda é aqui, ó. Ainda é, vamos lá. Tem dois aqui que vai aparecer, tá? Vão aparecer dois ali. Dá uma olhada, hein? Ó, armazenando em buffer. Vamos ver aqui que isso... Ó, pronto, ó lá, ó. Vocês vão ver que eu vou perder o primeiro... Isso, ó lá, tô filtrando 14.250, ó, de 12, ó, não peguei, beleza? Também era um pouquinho mais caro, tranquilo, 12, tava no lucro ali, tá? Vendendo 14.250, agora dá uma olhada agora por quanto que a gente vai filtrar ali, ó, 13 mil, vamos filtrar aqui, vamos ver por quanto a gente encontra. Ele tá saindo demais, viu? Demais, demais, dá pra comprar e já revender, beleza? Ó, 11.750, beleza, já pegamos aqui, né? Então é isso aí, pessoal, dá pra fazer aí com esse item aqui muitas coins, tá? Ele tá saindo aqui 11.750 demais, ó, 14 aqui, vamos ver se a gente consegue pegar um ou outro aqui, só pra mostrar pra vocês, vamos ver aqui, ó. Ó, deixa eu mandar uns abraços aqui, pessoal que deixou comentários aí no último vídeo, tá? Quem quiser aí, deixa comentários nesse aqui que eu sempre mando aqueles abraços, beleza? Então, ó, pessoal ali, ó, Gustavo Fortuna, o Gabriel de Oliveira, o Felipe Cristiano, Herbert Matsui, o Kamikaze Smith, é isso aí, né? Que mais? Wilson Moreira, Clips Aleatórios, Igor Oliver, né? E Sandro Rogério, Riquelm Santos... e Ripper, daqui a pouco eu mando mais aí, beleza? Vamos seguindo aqui, ó. E aí no decorrer eu vou falando ali, ó. Ó, podem ver que 14 já tá sendo eliminado aqui todos, tá? Estão eliminando aqui todos de 14 aqui. Então, não se preocupe, tá? Geralmente a gente já compra, já lança no mercado aqui pra lucrar com esse aqui. Pode ver que ainda não saiu algum aqui neste vídeo, embora eu tenha mostrado os clipes ali pra vocês, feito recente, né? Ainda não saíram alguns aqui, mas é normal, tá? Um momento ou outro é normal isso ocorrer. Dá pra comprar. É um 8.4, ó, 12. Ah, 8.1 também vale, tá? 8.1 também vale, vale até mais. Então, ó, 8.1, eu vendi um 8.1, um pouco mais, 15 mil coins eu vendi, tá? Deixa eu mostrar os vendidos, que é bom vocês terem a visibilidade aqui do que tá saindo, né, ó. Bom, Corona, a gente já falou dele, né? Né, o Vitor Magalhães, né? Que mais? O Vinícius Fagundes. Vocês viram aí, né? Que a gente já falou do Corona aqui. O Arthur Castro, o Juan SRN. Já a gente vai mandando uns abraços aí. Então, ó, aqui já vendendo. Acabei de mostrar, beleza? Show de bola, tá vendo? Pizza Cris ali, ó. O Blackfire, o Pedro Gabriel, o Gu Oliveira, ó. Tudo vende, ó. 14.250 e vai subindo, hein? Tá? Sempre vai mantendo aí o estudo do mercado, tá? Esse eu já vou falar, hein? Já vou falar desse daqui. 41, 43, pegamos aí 38 ou 35, tá? 35.500, beleza? Ó,
e já vendemos, ok? Já mostro pra vocês, eu devo ter, será que eu tenho um? Pelo menos um eu devo ter gravado aqui, não é possível, tá? Eu faço sempre na pressa, né? A gente fala que tem uma hora e meia só pra fazer trade aí, mostrar pra vocês. Será que tá aqui? Deixa eu ver. Deve estar. Ah, tá aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar, né? iLive, Ricardo Carbone, Gustavo Martins. Vamos ver ali, ó. O Thiaguinho 444. Canal do Evandrinho, sempre em contato conosco aqui, ó. Aqui, ó. Tô filtrando aqui, ó. Tá? É um item que tava saindo bem aqui também. Vamos baixar um pouquinho. 43. Vamos ver o que aparece ali no 43. Opa, 38. No 59 é esse mesmo. Tá? E já vendemos, beleza? TST1, 35 e outro 38, tá? Então a gente já vendeu aqui. Ó, 40, ó, 14 mil. Tá? Sempre comprando 11, 250, 11,500. E aí a gente já vai lançar. Vamos ver, ele deve estar mais caro, tá? Eu lancei 14 aqui, mas ele deve estar mais caro. Aqui da seleção da semana, tá? A tendência dele é baixar, hein, pessoal? Eu vou falar pra vocês sobre isso daqui, tá? Farman, tá vendo aí? Nosso amigo Adriano Araújo, Fiore, Cleibinho, Adriano Araújo, já falei. O Pedro Sardella aí, ó. A gente falou essa dica aqui pra vocês também, né, ó. Já vendemos, hein, olha só. Tá, e aí de praxe aqui, mais cedinho já vendemos, né, Matheus Almeida, Fifeiros, o Vini, Pedro, já falou, né, Calmeiras, Vitor Barão, Iago Pro, Henrique S, o Michael Santos, né, João Justino, ó, a gente já falou desse item aqui mais cedo, tá, e comprando aí no lance, tá, 800, 900 e já vendemos por 5 aqui. Neste momento ele tá desvalorizado, beleza? Eu nem olhei agora, mas há 3 horas ele estava desvalorizado. Então, foi pontual ali. Comprou e já conseguimos vender. Beleza? Torisson tá vendendo a 22 aqui. Sempre comprando até 17, tá? Dá pra vender ali. Eu tô forçando. Ele não tá esse valor. Eu já falei sobre isso, tá? Ele não tá esse valor. Beleza? Rafael Beirão. O André Júlio. Matheus Zanetti. Wesley Luiz. Luca Gamer. Marcos Lapetina. Você é o melhor. Tamo junto. Guilherme Bispo, né? Então a gente já falou, ó. Aqui comprando sempre barato também. 6, 5 e pouco, tá? E aqui, ó. Até 17. Beleza? Deixa eu ver se eu devo ter... Ah, tem mais aqui, ó. Vamos lançar? Ó, 17. Vamos lançar aqui, ó. Não tá esse valor, tá? Ó, não tá esse valor 22, 21. Não tá. E tá mais barato. Tá uns 20 mil aqui. Tá? Eu vou até colocar esse 20 mil aqui. Mas eu sempre jogo um pouquinho mais caro e coloco em sequência. Porque um ou outro vende. Eu não tenho pressa pra vender. Eu já tenho coins aqui. Beleza? Uma de, ó, 16. Beleza. Mesma coisa aqui, ó. Vou lançar 20.500 nele aqui, ó. Geralmente eu lanço até 22, tá? Aqui, ó. Farma lá, ó. 6.800. Ele tá 9 aqui, ó. Vou até dar uma passada aqui pra ver. Ó. Vamos ver aqui, ó, no 8, não, ó, tem um lance, vou dar esse lance, hein, 7, ó, 7 tá bom, vendo por 9 aqui, vocês viram o tanto de 9 que saiu lá, né, ó, 8, não, vamos tentar pegar um de 6 aqui, geralmente tem, tá, pessoal, já passei esse filtro pra vocês, os pratos, saíram dois pratas aí especiais nessa seleção da semana aqui agora, ó, 8 mil não, vamos pegar mais barato, né, 7 mil eu pego, deve estar aqui, próximo 59 deve ter alguma coisa, ó, 8 não, beleza, passou aqui, bom, 9 mil aqui nesse aqui, ó. Beleza? Ó, 6.800. Sempre pegando de 5 e pouco até 6 ali, ó. 5.200, olha lá, ó. Beleza, esse aqui tá bom. 8.900. 5.200 comprado aqui, tá? Beleza, show de bola. Então, já falou disso aí, né? Estão vencendo o lance aqui. Que lance eu tô vencendo? Alfa, acabei de dar o lance aqui. Que lance eu tô vencendo? Show de bola, hein? Aqui então, esse Grelit. Dá pra gente encontrar aqui, ó. 14 e tal. Vocês podem ver que tem o 8.4 e o 8.1 dele, tá? O 8.1 já lancei ou ainda não? Ah, não lancei ainda, hein? Não lancei. Vamos dar uma olhada quanto tá o 8.1 dele aqui. Deixa eu ver, 14 tem? Olha, 8.1 ali tem. Ah, 8.1 aqui, 14. É, deve estar nessa faixa aí, 14, 250, por ali, tá? Eu vou lançar então. Esse aqui sempre encontra barato. Vamos passar para o próximo item, mas antes disso, deixa eu só lançar esse aqui. Pra ver se a gente já consegue vendê-lo, tá? Olha lá, ó. Pronto, ó, vamos colocar 14, meio pra vender agora, 12, 14, tá lucro, show de bola, né, opa, quase saiu aqui, ó, vamos aqui, beleza, que mais, Luca Gamer já foi, né, o Martin Ferrer, o João Marcos Castro, legal, show de bola, sempre comentando, o Pedro Berto, Pit Shooter, valeu pelo like, que mais, Wellington Conrado, Pedro Gabriel, Ronaldo Moitinho, Caio César, né? É o Zagoto, né? O Stanley Santos, tamo aí. E o Gu Oliveira já foi, né? O Thiago Guardiola. Daqui a pouco eu mando mais. Ó, o Lucas Greco sempre na área, tá? Então esse aqui já estagnou, né, pessoal? Então, ó, já não tem mais 14, hein?
Então já deve ter vendido aqui, ó, 30, vendeu, sobe coin, subiu, vendeu, tá? Deixa eu ver aqui que vem, deve estar vendido ele ali, ó, tinha um só, já tem dois. Opa, não, ainda não. Ah, vendeu aqui, ó. Legal, hein? Show de bola, tá? Vamos passar skins aqui, é da seleção da semana, tá? Da seleção da semana. Então a tendência dele é cair, hein? É porque saiu agora, então tá realmente aí no... Vou até liberar isso aqui, ó. Pronto. Vamos deixar zerado ali pra gente poder tentar vender aqui nesse vídeo, tá? Dá só mais uma passada no 14, ó. 13. Danado. 181. Isso aqui sai demais, hein, pessoal? Já, o outro já foi. 14, né? Daqui a pouco esse também vai. Vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos. Ó, mais 3 passadinhas só, vai. É que esse item tá tão bom que dá vontade de ficar só nele aqui. Mas não, hein, pessoal? Sempre vão aí alternando, né? E aí vai acompanhando sempre o mercado. Quer ver, ó? Vou mostrar esse aqui, ó, pra vocês, ó. Da seleção agora, tá? Danny Ings. Vamos ver se ele baixou, ó. Não. Ó, baixou aqui um pouquinho, hein? 21. É, baixou pra 20 ali, hein? 19, ó. 19 vende. Tá? Vai sempre acompanhando. Então, neste momento, ele tá 19. Tranquilo. Sem problemas. Ó, 19. Ó, 19 vende, tá? Acho que até 20 vende. Vamos ver 19, ó. Tem um lance de 20 e poucos ali. Vamos ver se a gente consegue aqui, ó. Ele tava 22, 23, voltou para 22 e agora já está 19, tá? Lógico que saiu agora, a tendência dele é cair mais, é um 8-1, tá? Então, ó, o interessante aqui é sempre pegar 12, 13 e vender por 22, por ali. Eu peguei até 17, tá? Desse INS aqui, ó. Até 17. Então, 17 eu venderia por 20, estaria no lucro, mas eu vendi por 22, porque estava pedindo, o mercado estava pedindo ali. É sempre bom acompanhar. O item é o que vale, tá? Aqui, ó. Acho que vocês vão conseguir ver ali, ó. Vamos ver se vocês vão identificar se é ele, tá? Eu não consegui printar antes, tá? Então, 8-1 é ele ali, tá? Olha lá, ó. Vendi por 22, ok? 17.500 peguei. 17.500 ali, tá bom? Vamos ver se a gente consegue pegar mais barato aqui. Ó, já não tem 19. Tá vendo como ele tá oscilando? Vamos pra, ó, 19.750. Beleza, 58 minutinhos. Acompanha, hein? Ó, saiu um ali. Qual que é? Ah, pego não. Ó, 17. Vamos ver se vende por 19. 19.500, vai. Isso tem que ser rápido, hein, pessoal? Senão ele desvaloriza aí, a gente fica com o item aí, tá? É, pega só o item, né? Quando for postado o vídeo, verifique se ainda tá valendo. Veja como é que ele está. Vocês viram que eu fiz o filtro aqui, tá? No momento ele tá quanto? 19. Vamos colocar assim, na média, 19, tá? Pode ver que 19.757 já não compraram. Por enquanto, né? Por enquanto. Deixa eu dar uma atualizada aqui. Ó, ainda não compraram, tá? Então, ó, tem que ficar de olho. Comprei o de 17 ali, quero vender por 19.500. Vamos ver se a gente consegue vender. Aí é torcer para esse aqui ser vendido e não cair muitos mais baratos, né? Posso fazer uma estratégia de utilizar 100 mil coins e comprando todos os mais baratos, né, que saírem aqui. Pode ver que esses lances aqui, ó, a gente não pode confiar tanto, porque 10 minutinhos, 21, quando saiu a seleção da semana, esse item tava 33, né? O primeiro foi lançado 40, então acho que é isso, 40, né, por ali, isso mesmo. Depois foi aumentando o número de cartas. Quanto maior o número de carta, mais barato o item vai ficando, né? É a lei da oferta e da procura. Poucas pessoas comprando e muitas cartas do mesmo naipe aí, vamos colocar assim, né? A grosso modo, disponíveis no mercado. Deu aquele ban temporário chato pra caramba. A gente vai reiniciar aqui o Ultimate, virando o bichinho aqui. É o tempo que vocês têm pra dar like, deixar o comentário aí, né? Ah, o tempo que nós temos pra ler mais gente aqui, né, pessoal? Então, o Pedro Ra7. Que mais, hein? Vamos clicar ali. Vamos ver o bicho aqui primeiro. Vamos aqui, ó. Vamos ver quem mais deixou o nosso... Carlos Eduardo Lemos da Silva, Adilson Tosta. Que mais? Vamos virar aqui, ó. Ó, viramos aqui. Pronto. Ó, Pedro Augusto, William Moreira, já foi. Hope Gamer, sempre na área. Você é o cara, hein, mano? Léo 85395, né? Ah, e é isso aí. Daqui a pouco a gente lê mais aqui, ó. Ó, já vendeu dois. Ah, vendeu dois. Vamos ver. Ah, ela, os dois soliçou, 17.16. E o Ings vendeu, meu filho. Então vamos voltar lá pra ver se a gente consegue pegar mais alguns aqui, né? O ideal é eu já falar o item e já postar pra vocês. Mas vamos provar aqui mais alguns aqui se dá certo, tá? 18 não tem. Vamos ver, tá, 19.750. Ó, ainda. Ó, acabou. Olha, acabou de sair esse, hein? Acabou de sair esse aqui. Vamos ver aqui, 20. Ó, 20. 20, 20, é, 19, vai, vamos manter 19 aqui então pra vender. Vamos só mais dar mais umas passadinhas aqui.
que eu tava falando? Eles estão dando esse... Ó, 19 não, tá? 19 não vamos comprar, não. Vamos ver abaixo de 16 agora ali, tá? Vou só dar mais umas passadas aí, senão... Ó, 18 também não. Tá vendo? É isso que eu tô falando, ó. Os caras vão lançando mais barato, mais barato, mais barato. Os caras não vão comprando. Daqui a pouco tá 11, 12 mil aí, né? Então tem que aproveitar agora que saiu, beleza? Pode ser que já nessa quinta não vale, não valha, valha? Não vale mais esse valor, tá? Que eu tô passando aqui. Não se atenha, nunca se atenha ao valor, tá? Sempre ao item, beleza? Você vai pegar o Wings, Denings, chega lá, faz o filtro num 8.1, tá? Não tava. Agora, se fosse um 8.4, opa, aí poderia mais ou menos aí ficar mais de olho, tá? Igual o Corona, que ele sempre vende ali 14, pelo menos na nossa plataforma, tá? Sempre identifica aí na sua plataforma, beleza? Bom, esse é um. Ora, veja aqui os itens, os lances, né? Tá vendo lá, ó, 9 mil e pouco, né? Estão dando 20 ali, né? Vacilaram. Então, ó, o ideal aqui é sempre acompanhar aqui, ó. Tá? Até a noite deve ter aí boas opções de trade pra vocês. Deixa eu dar uma olhada no NDD. Vamos ver se ainda tá valendo ele ou não. Deixa eu ver aqui, ó. 22, não. Ele tava aos 40, né? Ó. Olha aí, 42. Ó, 40, 41. Pessoal, é um 8.4. Se filtrar aqui, vamos ver. Se filtrar aqui, consegue pegar mais barato, tá? Pode ver que 41 ali, 41 tá saindo aos 50 minutinhos ainda, tá? Ó, 40 acabou de sair um, beleza. Só pra morder a língua, mas não tá, tá no 50, né? Tá no 51 ali, legal. Então, é, demorando aí mais ou menos 10 minutos pra vender um de 41 mil coins. Então, o ideal é pegar ali, ó, 25, 26, não duvide, hein? Cai aqui, tá? Pessoal que não tem muita paciência aí, muita expertise aí pra pegar o mercado, ver quanto tá valendo, já vai lançando no mercado ali, tá? É um 8.4, ah, 8, os 8.4 deve estar mais ou menos tal, mas não é. Esse aqui tá interessante, tá? E dá pra vender. Eu vendi um 43 e um 41, se não me engano, tá, pessoal? Já zerei lá, mas não vem ao caso aqui. Pegamos barato, 38, 35, né? Dá pra vender ali. Lógico que ele deu uma baixada, quanto mais carta disponível, mais o mercado vai caindo, né? Para o item, para as cartas ali. No caso, carta específica, essa daqui, NDD. Então, se ficar aqui, tiver paciência ali, consegue pegar mais barato, tá? Sempre dá uma olhada nos lances também, tá? O pessoal também, ó. Uma carta que tá saindo bem ali. Ó, 40 não, tá? Mas podem ver que 40 já estão dando lance, então vende no mínimo por 40, né? É o que nós podemos fazer de raciocínio ali. Ó, 40, ó. Tá? Não, não pega não, tá? Não pega não. Mas dá sempre uma analisada aqui. Opa, caiu ali de 32, 30. Eu pegaria fácil e já revenderia, tá bom? Esse é um item que vale a pena ficar de olho. Vamos passar o... Vamos voltar no INGS para ver quanto que ele tá valendo aqui agora. Só pra gente avançar aqui, ó. Vamos baixar aqui. Opa. 19, tava 19. Ó, quer ver que já caiu um pouquinho, ó. 18 ali, ó. 19,750 e uma de 18. Beleza, mano. Beleza. Vamos ver aqui, ó. Só mais 5 passadinhas só, tá? Só pra gente ver a frequência de saída dela aqui. Vamos ver se a gente consegue. Beleza, aí vai com vocês aí, é com vocês, tá? Tenta aí fazer aqui, ó. Passando nesse aqui, tem um 8.3 legal também, dessa seleção, que é o Gleek. Ele é mais barato, tá? Ele tava bem barato, eu tava pegando a 10, vendendo aí um pouco mais caro aí. Ele tava uns 14 por ali, ó. Já tá bem barato, ó, tá vendo? Ó, já tá 11.750, 10 e pouco é um 8.3, hein? Deixa eu ver aqui, ó. O precinho tava vendendo, 10 e pouco comprando, tá? Ó lá, já tá... Deixa eu ver se eu já consegui vender pelo menos algumas. Elas estão. Vamos ver, ó. Vendeu 3 aqui. É, aquelas lá nossas lá, né? A de sempre, ó. Subiu coins. Tiraram o lance. Ah, tiraram o lance, ó. Aqui, ó. Estão tirando 7 e pouco, ó. O Farman. Estão tirando o Farman ali. Vamos ver se essa carta aqui a gente consegue pegar mais barato aqui, ó. 11. Geralmente saía muito 11 aqui. Ó, já tá 11.500 aqui. Eu não vou pegar, não, hein, pessoal. Mas tem lance de 10, ó. Ó, esse 10 aqui. 10.250 no virgem ali eu daria. Ó, esse daqui eu daria. Mas tá bem longe, tá vendo? Ó. Esse aqui também, ó. Vamos ver se sai aqui, né? Pra vender por 12 aqui depois. Mas é uma cartinha enigmática aqui. Dá pra ficar de olho nela, tá? Vou ver aqui o farmando. Vou ver aqui se tem 7. Não, 8. 8 tem. Ó, 8 mil tem.
Tô tentando vencer essa daqui, ó. Já tiraram meu lance aqui, né? Deixa eu ver. Já deu, ó, vamos ver. Ó, vendeu uma aqui, vamos ver quem foi. Ah, vendeu, ó. Opa, ah, um Tolisso, ó. Tá vendo? 21 e 500, tá? Vendeu mais um Tolisso aqui, ó. Sempre comprando 17 e já pondo pra vender ali. Tolisso não vale, ó. Ah, beleza. Não vale falar porque eu já falei um monte dele aí. Beleza? Ó, pra vocês terem uma ideia quanto que ele tá vendendo aqui. Eu já mostrei ou não? Não sei se eu mostrei nesse vídeo. Vamos mostrar, vai. Tolisso. Sempre esse filtro aqui, tá? Que põe 10,250. Vamos ver aqui, 18 tem? Não tem, ó. Então já não... Ó, 19, 20, ó. 20 tem aqui. Ó, tem um só, tá? Sempre tem lances bons aqui também, 16, 17. É bom sempre dar esses lances aqui até 17. Neste momento, tá? Na nossa plataforma, ok? Aí pra dar lance aqui, ó. 10,250 e coloca aqui 17. Vamos ver como é que tá. Ó, temos aqui 12 minutinhos, tal. 17,500. Dei mais caro, tá? O ideal até 17 ali. 16. E aí vai, ó. Vários lances aqui, tá bom? Vai acompanhando. À noite e pela manhã tem bastante aí. Tolisso já tá, já tá. Já passamos já. Tem uma outra carta aqui que eu tô de olho nela, de Jovinko. Ela deve baixar, hein? Ó. Ela deve baixar aqui. Ela estava mais ou menos aqui 22. Deve estar mais barato agora. Deixa eu ver. 18, 20, ó. Ah, 21. É, baixou um pouca coisa, hein? Deixa eu ver. 22 aqui. Ó. É, 22 tem uma ali. Uma carta até interessante, hein? Só que ela tá muito acima do valor aí, hein? A tendência dela é cair, viu? Ó, 22. Ó, 20, estão dando lança ali. É porque acho que tá nessa seleção, né? Então, a carta bem interessante aqui, ó. Tem lança de 19. Aí 19 eu compraria aqui pra vender, mas ela tá 21. Pff, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver aqui uma... Deixa eu ver aqui. Deixa eu atualizar aqui rapidinho. Ah, tem uma aqui, ó. Eita! Tô pedindo 26 nela ali, ó. Tudo bem, sem problemas. Tô pedindo 26. Eu sempre lanço no começo da quando a gente compra barato, a gente sempre lança um pouquinho mais caro, tá? É, vamos ver se sai. Ah, novamente, mano. Aí não tem como dar fluxo no... Poxa, mano. Então vamos mandar mais uns abraços aqui. Giovanni Rodrigues. Que mais? O Kings, Gabriel. Que mais aqui? Vinícius dos Santos, Carlos Eduardo, André, o Fiore, Cleibinho. Deixa eu dar um coração aqui nele. Curte seu canal pra cacete. Você é foda. Bom, vamos seguindo aqui. Ó, já travou ali, ó. É uma cornidão, viu? Vamos entrar novamente aqui. Blogfly Dreams. É, Top em FIFA. O que mais? O Charlie, 1904. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue iniciar aqui. Pessoal, tá acabando, tá? Vou passar só mais dois aqui, mais três legais. Mais dois aqui. Que dá pra fazer algumas coins ali. Vamos lá. O El Arabi, consegui fazer algumas coins nele. É da seleção da semana, mas agora já está banalizado, tá? Tá saindo demais, demais, demais. A cada 10 packs ali, tá saindo 7, 8 nele. Então, realmente, ele caiu ali menos que 10 mil, ok? É aqueles de 9 e pouco, menos que 10,250 por ali, 10,500, né? E eu tava fazendo umas coins ali de 13,750 nele, beleza? Comprando e já vendendo, ok? Mas já não vale mais. Vamos dar uma zoiada ali. Vou até entrar nele. Vou até entrar nele. Vamos lá. Vamos lá, Ings. Vamos virar esse bicho aqui. Só pra gente encerrar aqui, vamos nas considerações finais aqui já. Vamos lá. Grealite, pessoal. Dá uma olhada nesse item aí que ele tá show de bola. Corona ainda tá bom. Mas esse daí tá muito, muito bom mesmo. Olha lá, já vendi mais coisa, hein? Ó, vendeu mais um aqui, ó. Mais um Tolisso, ó. É isso mesmo, mais um Tolisso. Aqui, ó, Gleek, ó, tô vendendo por 12 aqui, ó. Tá vendo, ó, quanto mais cartas no mercado, mais difícil, mais dificultoso fica aí as nossas vendas, né? Ó lá, eu ganhei mais um aqui, ó. Eu vou lançar ele aqui. Dificultosa, né?
Ó, 9 mil. Eu não baixo não, viu, pessoal? Eu não baixo não. Por falar nesse item aqui, ó. Deixa eu falar pra vocês desse daqui, ó. Coloca prata e coloca nesse aqui, ó. MHA. MHA, esse mesmo, ó. Acabou de sair na sessão da semana. Item bem interessante, ó. 9 mil, tá? É o preço de venda, 9 mil. Mas, ó, tá vendo o lance mínimo ali? 5. É aquilo ali que a gente vai ficar de olho, tá? É a mesma coisa do farming. É desse, do farming, tá? Mesma coisa, ok? 9 mil seria o preço de venda. Tá vendo que tá soando bem barato aqui? 9, 10, 11. Será que eu pego e vendo por, tento vender por 12? Bom, eu tenho coins aí pra testar, vou fazer isso aqui. Não façam isso, hein? Não façam isso. Isso aqui é só pra testar, porque saiu agora, tá? Vamos ver aqui se por 12 vende aqui. 9, 10, 11, 12. Vamos ver se por 12 vende, tá? Não é o recomendável, hein? Não é recomendável. É porque eu tô vendo que a maioria tá caro aqui, ó. Tá caro, acima do normal, né? Que seria 9 o precinho dele aqui. Então vamos ver se a gente consegue vender ele por 12. Vamos ver, hein? Esse é um deles, mas o ideal é 9, hein? Comprou por 5 e pouco, 7, até 7 e pouco, comprando e vendendo por 9. Mesma coisa esse aqui, ó. 100, também na seleção da semana. 100 TLL. Esse mesmo, ó. Vamos ver aqui. Já não tem, ó. Ele não tem nenhuma versão dele aqui, ó. Beleza? Então é outro, hein? Muito bom também. Ok? Eu já passei o filtro dos pratinhas especiais pra vocês aqui tentarem encontrar, né? Tentarem encontrar, ó. 5 e pouco aqui, 7.200, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar alguns aqui. Vamos pulando aqui, vai até... Ó, já não tem, tá vendo? Vai até uns 59 aqui, ó. Não teve nenhum ainda, ó. Se tiver, compra e já vem. Lógico, eu tô falando no Xbox. Dá uma verificada na sua plataforma aí. Mas deve ser a mesma... É o mesmo raciocínio, tá? Uma carta bem procurada, essas cartas pratas especiais aqui, tá bom? Qual outro? Vamos dar uma olhada aqui, ó, que eu ia mostrar esse daqui, ó. Vamos ver se ele realmente tá mais barato agora. Isso, esse aqui, ó, tem que colocar aqui 10. Por que coloca 10? Porque, ó, ele acha essas aqui, ó, não é interessante pra nós, tá? Então a gente coloca aqui 10, 250. Deixa eu ver, ele acha que tá bem barato agora, né? É isso mesmo, já tá aí 11, pô, já tá bem barato. Isso aqui, né, não compensa mais, hein? Deixa eu ver aqui, ó. 11 mil deve ter, ó. Tá vendo? Não compensa, tá? É isso mesmo. Não compensa. Beleza? Mas tava bom. Tava bom. Logo quando saiu, né? Quando sai, é sempre bom. Vamos retomar aqui um que eu falei. Pra ver se ele ainda manteve aquele preço nosso lá, hein? 41, vamos ver. Ah, é, ó, mano. Ih, doido. Ó, 42, olha aí. Ixi, ó, 41 vende, hein, mano. E sempre cai coisa boa aqui, mano. Sempre, deixa eu ver os lances desse item aqui. Deixa eu ver aqui, lance até uns 33. Ah, olha lá no final, mano. O cara também não quer mais nada, hein, mano. Bom demais, hein, mano. Bom demais isso aqui, tá? E aí a gente finaliza aqui, ó. Tem uns itens normais aqui. Já mostro os normais, mas... Tenta sempre dar uma olhada nesse aqui, ó. 14 ele vende, tá? Ó. Olha só. Olha só. Ele já deu uma subida, hein? Já deu uma subida. Legal. Vamos tentar filtrar aqui, ó. Sniper aqui. Vamos ver qual que cai aqui. 14.500, tá? Vendo bastante desse item aqui, mano. Saindo demais ali, tá? Ó. 13. Ah, mano. Tá no lucro, mas... Ó, peguei, mas... Tá no lucro, mas um lucro maior, né, mano? Dá pra pegar um lucro maior ali, ó. Vou até colocar 14.500, mas o ideal é pegar abaixo de 12, tá? Ó, já 14.250 ali, o 8.1, já pra ferrar mesmo, né? Logo ele vai embora. Saiu um ali, hein? Ah, mano, 14. Vamos ver se o nosso sai, né? 14.500, o nosso sai. Só não sei se vai sair no vídeo aqui, né? Porque eu já tô meio que encerrando. Antes de encerrar, pessoal, deixa eu mostrar aqui uma... Ó, vendeu mais coisa, vamos ver o que foi. Eita, nada, deu certo, mano. Olha aí, ó, tá vendo, ó. Nada como uma seleção... Ah, já vendeu aqui, ó. Ô, danado. Aqui, ó, já vendeu aquele lá, hein. Show de bola, hein, show de bola. Nada. Vamos lá, vamos seguindo aqui, então, ó. Ai, ai. Vamos ver se tem mais, ó. 14, não, fique aí. Eu ia mostrar, deixa eu mostrar aqui pra ver se ainda tá valendo esses itens aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Hudson. Hudson. Esse mesmo, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Oh, fiz muito caro.
Ele é prata, ele é prata. Vamos ver, dois. Dois tem. Ah, olha, dois. Vou pegar, hein, mano. Vamos ver quanto ele tá valendo, né? Se eu peguei certo aqui. Eu filtrei 2.200, beleza. 2.300, não, 2.400. Ó, 2.400. Opa, olha, mano. 2.400, 2.500. Vou colar nele aqui, mano. 2.500. É um item muito legal esse daqui. É, e tá saindo bem, né? Eu peguei só mais pra mostrar pra vocês aqui que dá pra vender, né? Então eu coloquei, ó, 1.700, beleza. Vou colocar aqui, ó, 2.300, tá? O ideal é pegar mais barato, hein, pessoal? Mais barato, hein? Mas fiquem com o item aí, tá? Vamos ver se tem uma saída. 7 vendidos por enquanto. Que mais? Quer que eu vou lá de novo naquele... Só pra ver se tem mais coisa boa. Aproveitar a boa fase. Coloque especial aqui, ó. Vamos ver aqui. Olha, ó. Já não tem. Legal, hein, mano. Legal, legal. Geralmente cai aqui, ó. Cai mais barato. Como saiu hoje, né? Saiu praticamente agora. Dá pra gente fazer esse esqueminha aí, né? Comprei por 9 e vendi por 12. Deu certo. Bom, Nelson. Vamos ver esse Nelson aqui. Nelson. Eita, dana. Tá bom já, hein? Maurício Xavier. Que mais, hein? Vamos encerrar aqui. Bruno Fernandes. Cauã. Nogueira, Pedro Garcia, vamos encerrar, hein, mano. Olha só, hein, 30 minutinhos de vida, tá bom já, hein. Tá bom. Vamos aqui, ó. Pra encerrar aqui, ó, Nelson. É... Vamos ver aqui. Esse mesmo, vamos ver como é que ele tá aqui. Não é especial, não, tira aqui, ó. Ele não tinha, ele tava raro aqui. Ainda tá, hein, mano, não tem, ó. Eita, danado. Tô de olho nesse, só tinha um. Vamos ver aqui, outro aqui, ó, Lucas Mansi. Vamos ver aqui, senti. Esse. Vamos ver aqui, ó. Esse já tem. Ah, não, mas ó. Ó, tá vendo? Tem uns mais carinhos aqui. Sei lá, mano. Ó, tem uns mais carinhos e uns mais baratinhos aqui, ó. Mas bem barato, né? Sei lá, mano. Vou deixar, hein. Tem poucas versões, hein. Poderia comprar e ia vender por 3 mais ou menos, né. Mas não vou fazer isso não, vai. Vou fazer, vai, 700 não é nada, né, mano. Vou fazer 700 e 400 é praticamente aqui 7, 8, 9, 10, 11, mil e pouco aqui só. Vamos já vender aqui, ó. Só que eu vou fazer um negócio aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue vender. Se vender eu lanço lá no Twitter, lá, hein. Beleza, pessoal. Bom, acho que dá pra vocês tentarem aí fazer muitas coisas aqui com esses itens aí que eu mostrei, hein, mano. Esses itens estão muito bons. Vamos ver se baixou lá o outro lá ou não. Acho que ainda não, nem deu tempo, né. Vamos ver aqui, ó. Tava 19, vamos ver aqui, 19. Aí, ó, ainda não. Olha só. Agora, é, tá 19. Ó, acabou de sair um 19 aqui, ó. Tá vendo, ó. Tem um lance de 18 ali. É acompanhar aí, hein, pessoal. Beleza? Acho que vale a pena, hein, ficar de olho nesses itens aí. Fantástico! Então, ó, dê like, tá? Você não esqueça do seu like. E tamo junto, um abraço, tchau! Desça daí, seu corno, desça daí. Desça...